birthday, my dog. What's poppin', this Tiger. Just giving a big special happy birthday to my brother Florindo, you know, all the way down to Africa. Big Kingy. Happy birthday. Hey, Florindo. Happy birthday, brother. See you. Ciao. Cabe nueve. Florindo, happy birthday. Hey, Florindo, you know what I mean? Big boss. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje você vai conhecer a vida luxuosa do milionário Florindo Nyusi. Mas antes de entrar no assunto, eu gostaria de te convidar para se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sino das notificações para ser notificado quando lançarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. E deixa o teu like e compartilha o vídeo para mais outras pessoas. E então, sem mais demoras, bora para o assunto. O Florindo Nyusi é um dos filhos do atual presidente de Moçambique, o Filipe Jacinto Nyusi. O Florindo é muito famoso, ele já viajou quase para o mundo todo. Ele já tirou fotos com vários cantores americanos, tais como Akon, Tiger, Rick Ross, Drake e Lil Peep. Florindo Nyusi é muito famoso por possuir seus carros de luxos, tais como Ferrari, Range Rover, McLaren, Porsche e outros carros, segundo alguns sites de fofocas. Muitas pessoas se perguntam como é que o Florindo Nyusi apanha este tanto dinheiro e aonde? Muitas pessoas pensam que é o dinheiro do povo, mas não é nada disso. Porque Florindo Nyusi é um dos grandes empresários de Moçambique. Florindo, ele possui grandes empresas aqui em Moçambique e não só. O pai do miúdo é presidente de Moçambique. E ele é grande trabalhador. O Florindo Nyusi conta com uma mansão nos Estados Unidos da América e uma mansão na África do Sul e uma mansão em Moçambique. Então, esta foi uma pequena história da vida luxuosa do filho do presidente do Moçambique. Se caso você gostou do vídeo, deixa o teu like e deixa o teu comentário. E espero-te no próximo vídeo que vou mandar amanhã. Tchau!